Este programa é livre para todos os públicos. Olá, diversidade na área, chegando com muita diversão, cultura e arte pela sua TV Itararé. Mais que televisão, nossa cultura no ar. O programa de hoje começa mostrando os bastidores de um novo coral que surge em Campina Grande. Formado por alunos, funcionários e professores da Facisa, o Encantarte é o nosso enfocado de hoje do quadro Bastidores. Confira o ensaio. Festas de fim de ano não são as mesmas sem coral. Pensando nisso, a Facisa resolveu montar seu próprio coral. Como não há ninguém melhor que um coralista para falar de um coral, a Diversidade convidou Ana Paula para ser a repórter especial de hoje. Oi, eu sou Ana Paula, coralista do Encantarte, coral da Facisa IFCM, e vim aqui bater um papo com os coralistas e o regente Ricardo. Nesse momento, estão ensaiando para a apresentação de estreia. A gente vai bater um papo com o Ricardo, regente do coral. Professor Ricardo, como surgiu a ideia de formar um coral na Facisa IFCM? Essa ideia surgiu do coração de professora Yara. Ela tinha muita vontade de desenvolver esse trabalho de coral na faculdade e me convidou. Então a gente começou e tem dado certo. E a classificação de vozes, como foi dividida? Nós fizemos uma classificação colocando cada componente do coral dentro da sua voz. Então, as vozes mais graves são contraltos e baixos, né? Os baixos, a voz mais grave masculina, e contraltos, a voz mais grave feminina. Pode fazer uma demonstração para a gente? Ah, claro, vamos. Agora vamos ouvir os sopranos. Isso. Noite feliz, noite feliz. Oh, Senhor, Deus do amor. E na sequência a gente escuta um pouco dos tenores. Agora vamos entrevistar alguns alunos que compõem o coral. Luciana, é a primeira vez que você canta em coral e como é que está sendo essa experiência? Em coral, sim, é a primeira vez. Para mim tem sido gratificante, porque eu acho que todos que participam do coral têm esse dom e gostam de trabalhar a voz, né? Então, em conjunto, fica bem mais interessante. Bom, essa é a minha primeira experiência em coral e, assim, está sendo maravilhoso. Permite a integração entre os cursos da Faculdade Facisa FCM, né? Que nos permite mais conhecimento, amizade e principalmente o enriquecimento cultural, né? Esse amor, esse carinho que a gente tem aqui é inigualável. Em colégio eu participei de coral, agora estou retornando a participar do coral da faculdade. Para mim está sendo um reencontro àquela época, né? Então eu estou aprendendo, na verdade eu estou aprendendo, né? Está sendo maravilhoso, é uma experiência incrível, é como meus colegas já falaram, é muito bom a integração, é um amor, é uma harmonia, é muito bom participar. Desde menino eu fui sempre insuflado a participar de coral da igreja, né? Aí agora, lá na faculdade, abriu essa oportunidade, né? E eu me coloquei à disposição para participar desse coral. E eu sou Ana Paula, repórter por um dia do Diversidade. Agora me dê licença que eu preciso ensaiar. Até mais!